Fala pessoal, beleza? Hoje eu tô aqui numa bagunça. Eu desmontei tudo para querer fazer faxina e faz algumas semanas que essa faxina não termina. Eu estou devendo o vídeo de hoje, então estou gravando exatamente hoje, já no fim do dia, mas paciência. E eu talvez possa soar repetitivo, mas essas notícias vieram em partes, né? Então vamos seguir o assunto YouTube em 2023. Eu vi o anúncio do show em homenagem ao Achtung Baby, de 30 anos, lá em Las Vegas, no MSG Sphere, se não me engano é isso. Eu vi esse anúncio, só que uma coisa que eu não tinha percebido e fui ver depois, lendo outras coisas, se eu tivesse com o meu PC montado aqui, que ele tá, também eu desmontei ele para limpar. Se eu tivesse com o PC montado aqui, ia montar a tela aqui certinho, e a gente ia ler junto aqui. Eu até vi primeiro as coisas escritas em inglês mesmo, os anúncios oficiais, e depois eu fui ver uma reportagem traduzida de um site de fã-clube, né, em português, certinho, né, traduzido nas coxas, mas deu para entender. E aí eu acho engraçado como assim as pessoas reagem, né? Uma coisa assim, se você tem 16 anos, é de um jeito, né? Hoje, eu no alto dos meus 35 a 36, já meio que tá na hora de tipo, falar como adulto e pensar como adulto. Então, assim, se você for falar como adulto, você nem toca nesse assunto porque é criancice, você fica perguntando, nossa, mas isso aqui não é justo. Ai, porque minha banda preferida é isso aqui. Pô, né, já tá adulto, já ainda ficar brigando com a banda preferida, né? Mas tudo bem, deixa isso pra lá. Agora, tendo um pouco de bom senso, eu acho engraçado algumas coisas que as pessoas estão falando. Eu também concordo, eu também acho esquisito. Eu, como fã, também acho meio bizarro uma banda que tá lá há 40 e tantos anos, com a mesma formação e, de repente, um reles contrato te faz substituir um desses músicos da formação clássica. É o seguinte, no showbiz, ainda mais no norte-americano, europeu, essas coisas assim, que o negócio rola dinheiro mesmo, é contrato, é gravadora, aquela coisa pesada de 400 anos atrás, não tem desculpa. Eu sempre lembro de um exemplo recente do Metallica. Ano passado, o James Hetfield estava chorando em cima do palco porque não estava aguentando mais trabalhar. O Taylor Hawkins, ele morreu de fadiga. Aí, você vê esses casos, e aí, por exemplo, o mesmo James Hetfield que reclamou no ano passado, esse ano está lançando um disco novo no Metallica e está excursionando. Ou está pronto para excursionar, algo assim. E aí você sabe como é aquela excursão de 2, 3 anos até espanar, entendeu? Até ninguém mais querer ver o Metallica. O Foo Fighters, tipo, você pensa que o Dave Grohl é só daquele jeito, assim, que é uma crítica que eu faço, assim. Uma coisa é homenagem, outra coisa parece que você está tirando, você está aproveitando aquilo como produto, a morte do baterista. Uma coisa é você fazer um tributo, outra coisa é você, tipo assim, anunciar um hiato, mesmo que breve, da banda por causa que um dos seus principais integrantes morreu. Depois, você chegar, tipo assim, você fazer uma turnê de homenagem, sabe? Eu sou meio assim. Depois eu até posso falar disso, né? Porque senão eu fujo do cerne da questão, que é o YouTube. Já teve situações em que teve músicos substituídos na banda. Se eu não me engano, na década de 90, inclusive, se eu não me engano, também no próprio Zoo TV, tem uma história lá que teve um show ou outro lá que entrou um músico de apoio no lugar do Adam, porque o Adam estava com problemas de alcoolismo e drogas e afins. E teve essa substituição. Eu me lembro sempre do Oasis, né? Uma vez, até um vídeo que eu achei no YouTube já faz alguns anos, que teve um show que o Noel não foi. E teve um outro cara tocando no lugar do Gann e o Gann tocando no lugar do Noel, né? Então essas coisas acontecem. Por que que acontece? Que nem, por exemplo, Charlie Watts morreu. E aí os caras terminaram a turnê com o baterista da banda do Keith Richards. Por quê? Tem uma coisa chamada contrato. Contrato, você pega e fala assim, ó, isso aqui tem uma multa de X milhões. Você vai ganhar não sei quantos milhões, mas você tem uma multa de X milhões. Entendeu? Então, assim, você tem que cumprir esse contrato, porque o prejuízo de você pagar para não ter aquele show é maior. E tem certos contratos que é tipo assim, esse show é inadiável. Por exemplo, a inauguração do Sphere ali é naquela data. E já tava combinado desde o ano passado. De repente o Larry fala assim: não, eu quero cuidar das minhas costas. E depois ele ficou sabendo, guarda anúncio, que ele vai precisar fazer uma cirurgia e depois se recuperar dessa cirurgia, por isso que ele já descartou esse ano. Aí, como eu comentei, eles estão lançando uma coletânea que pode muito bem ser divulgada só em programa de TV, ou fazer igual o livro do Bono, que você faz algumas apresentações de teatro, que nem no caso do Bono tava indo com três músicos que não era do YouTube. Tipo assim, você já tá introduzindo essa substituição. Por quê? Contrato. Com certeza, todos esses shows a mais que tem esse ano dessa peça do Bono já estavam na lista. Só que é o seguinte: se der muito errado as primeiras apresentações exclusivas, você para ali e fica fingindo que deu certo. E aí, versus você esticar a corda até a fadiga, como eu dei o exemplo do Metallica. O que o tio está fazendo agora? Já faz alguns anos, tá? Mudou
o empresário da banda de vez, tá? O empresário mesmo, o manda-chuva. E esse empresário novo faz o que a gravadora quer. E a gravadora não quer dinheiro. E o empresário não entendeu por que que o empresário antigo, que tava lá 40 e todos anos com o U2, fazia com que aquela banda fosse única. Era como se fosse, por exemplo, o empresário do Led Zeppelin dava um ar de exclusividade pro Led Zeppelin, que pode ver até hoje. É a marca do Led Zeppelin. Led Zeppelin é uma grande banda, só que ela é muito mais do que ela realmente é por causa do hype de tipo assim, nossa, alinharam todos os astros, vai ter um show do Led Zeppelin. Um bom exemplo foi o Celebration Day. Dependesse do Jimmy Page, eles estavam fazendo excursão desde 2007, mas quis o resto da banda que não, e isso segue ainda a linha daquele empresário dos anos 70, para assim, não, é no Madison Square Garden, é esse show, vai quem vai, e acabou. Entendeu? Eu falo assim, não, é essa semana aqui e acabou. Ah, não vai ter muita apresentação em TV. Então você vai cheirando uma expectativa. Era como fazia naquela época. Hoje, foi trazido um pouco da receita antigamente. Ao meu ver, tá? Se eu tiver errado, se eu citei alguma coisa histórica errada aqui, tudo bem, amizade é a mesma. Eu quero que você siga a linha de raciocínio. E essas bandas estão aí porque já estão muito velhas, elas dão muito dinheiro e só sobraram elas para dar dinheiro para a gravadora no montante que a gravadora está acostumado. Você junta vários artistas pequenos para dar um montante, você gasta muito. Você já tem a biblioteca desses artistas praticamente na mão da gravadora para sempre, entendeu? Quando esses caras morrerem, a gravadora vai ganhar dinheiro mesmo, mais ainda. Entendeu? É que nem, por exemplo, ah, nossa, você viu que o Bruce Springsteen vendeu o catálogo dele para a gravadora tralalá. Por quê? O tanto que ele vai ganhar agora, ele não vai ganhar nunca mais, sei lá, dos seus, eu não sei, tá com 70 anos, é isso? Até o dia que ele morrer, ele não vai ganhar esse X a mais pra ele ser dono do negócio. Então logo ele viu e falou assim, tem artista que ganha o último dinheiro da vida dele, que é o quê? Tipo assim, reunião do The Police, tipo assim, turnês de despedida, tipo, sei lá, sei lá, as últimas três turnês do Rush, por exemplo. Foi a última grana da vida. Sei lá, qual outras bandas? Não vou lembrar agora. Teve algumas bandas que voltaram, tipo assim, sei lá, o Bon Jovi desde 2015, que a voz do Bon Jovi tá um lixo, mas os caras vão lá, estão lá espremendo até o último gota do limão ali para ver se dá um copo de suco. E é assim que essas empresas, precisa lembrar disso, as bandas são empresas e as gravadoras também. Elas têm contratos e precisa ser cumprido. Voltando lá pro Rolling Stones, quando o Charlie Watts morreu, no contrato tinha a banda tem que fazer X shows, a trava-língua, até tal data. Em caso dos integrantes, por exemplo, eu não me lembro quem foi o empresário que eu vi falando isso na época do Charlie Watts ter morrido mesmo, ele comentou assim, tem contratos que é assim, em falta do integrante, fulano entra no lugar, você tem um backup. E, no caso do Charlie Watts, não se sabe se tinha um backup ou se já tava, ou se depois acabaram falando assim, não, bota algum baterista que você conheça aí, o que o Tio disse, só bota o baterista da minha banda aí, né, na minha carreira solo aí. E acabou acontecendo porque essa turnê não podia parar. Diferente, por exemplo, do Foo Fighters, que de alguma forma pôde parar, entendeu? Com certeza deve ter rolado multa, o reagendamento disso também deve ter sido problemático, porque eles tinham, sei lá, acho que mais de 60 shows agendados, a ponto que o Taylor Hawkins falou assim, eu não quero mais. E tava aquele atrito, não, faz mais essa turnê, entendeu? E numa dessa ele acabou morrendo de fadiga. Aí, por exemplo, agora voltando para a história do YouTube. Eles tinham esse contrato lá em Las Vegas. Em Las Vegas, tem aquela frase que o que você faz em Las Vegas fica em Las Vegas, só que não vale para quando é dinheiro, vale para quando você faz besteira lá em Las Vegas, entendeu? E você tem vergonha de contar as besteiras que você fez na vida. Então, assim, o contrato lá é religioso, né? Os caras não gastam bilhões no negócio lá à toa. Então, o que acontece? A partir do momento que foi falado ano passado que eles estavam em negociação, quando a gente ficou sabendo, já estava negociado. Entendeu? Então, assim, vai acontecer o show lá, não importa quem esteja ali. No contrato do Rolling Stones, que eu comentei lá do empresário lá, que ele comentou, foi assim, pode ser que, em caso, por exemplo, faltar as duas figuras principais, o Keith Richards e o Mick Jagger, talvez o show fosse cancelado. Mas os demais têm sempre um substituto, porque o show não pode parar. Então, assim, que nem, por exemplo, o AC/DC morreu o Malcolm. Você já sabia que o Malcolm estava doente, você fechou o contrato sabendo. Então, assim, arque com isso. O que importa é o quê? O Angus está ali. O resto é substituível, entendeu? Para o contrato, não é para seu desejo de fã, não sei o quê. Então, assim, deixando a parte de fã do YouTube do lado e olhando o negócio, tipo assim, eu achei que demorou para acontecer uma situação dessa. Que o dono da banda, praticamente, né? Pelo menos é dado o dono da banda como sendo o Larry por causa da história da banda, venha faltar.
Eles criaram uma imagem, que aí vem a parte do fã falando, eles criaram uma imagem do fã que. Para o fã, daquela coisa de unidade. São os quatro, sem eles não tem U2, nem nas próprias composições. Você pega lá os encartes dos discos, dos CDs e tudo mais, você vê lá de quem são as músicas, são dos quatro. E a gente sabe que não são os quatro que compõem. Por exemplo, nos anos 90, teve uma história de que o Larry teve um problema no ombro. E aí ele diz que por isso que tinha batidas eletrônicas nas faixas dos anos 90. Entendeu? Sei lá, desde o Doc Doc Baby até o Pop. E isso até foi seguindo um pouco depois, né? Até que nem eu brinquei no vídeo passado lá na cintilância de hoje, né? Naquela cintilância de hoje, né? Então, assim, você vê situações em que sim, realmente pode ter faltado o integrante. Só que eles passam aquela coisa, principalmente em shows, as coisas assim, são os quatro fazendo. Se faltar, finge que tá fazendo, mete um playback ali, entendeu? E é uma coisa que eu acho que o tio já podia ter destravado há muito tempo, entendeu? E eles viraram escravo dessa própria história que eles contaram para o público, entendeu? Então, se assim, você traz essa coisa lúdica de um show meio peça de teatro, não sei o quê, você passa a ideia de que eles não podem ser substituídos por nada. E ao mesmo tempo, que eu falei, empresário antigo, outra visão, não sei o quê, eu me lembro de ter duas ou três ou até mais situações em que o Bono se machucou e pernas inteiras da turnê, acho que foi do 360 de 2010, foram canceladas, tipo, 6 meses de show do U2. Olha o preço disso. E lembrando que aquele palco em formato de aranha gigante, né, no meio do estádio, né? Aquele palco todo aberto, era tudo rodava, tinha aquela tela no meio redonda que abria que não uma concha assim, daqui a pouco fechava, parecia uma colmeia, né? E aí assim tudo aquilo era tão caro que nem que o tio não usava aquele palco sozinho. Você pode ver, se não me engano, tem DVD do Black Eyed Peas da mesma época que eles apresentam o show como se fosse eles fazendo, não, mas aquilo lá foi o consórcio da gravadora com várias marcas para fazer aquele palco acontecer porque o tio queria. Então assim Não, as coisas custam dinheiro, então tipo, as pessoas precisam ter retorno desse dinheiro, né? That's the capitalism, baby. Então, assim, como que acontece um negócio desse, sendo que sempre pregaram isso, que tipo assim, a banda são os quatro. É o tiro no pé exatamente dos tempos que estamos e do redirecionamento da parte empresarial da banda, em relação à gravadora, com o empresário novo e tudo mais. Então, assim, esse show tinha que acontecer, o Larry falou assim: não vou. Eu falei assim: então tá bom, arranja alguém para ficar no lugar. Ponto, porque vai acontecer o show. Então, assim, aí você vê lá no texto oficial: ah, estamos com tanta saudade do público, não sei o quê. Balela, você que acompanha, que nem no caso, fazer uns 20, 21 anos que eu acompanho direto a banda, assim, sem falta, né? Cara, você sabe que eles não são desse papo. É que nem, por exemplo, essa sessão flashback desde o Joshua Tree pra frente. Que eles tinham um costume de, tipo assim, lanço coisa nova e dou errado, prefiro isso do que ficar requentando coisa antiga igual as outras bandas fazem. E eles até conseguiram um certo prestígio por causa disso. De repente virou isso, porque a empresa da gravadora olha assim: cara, mas vocês têm esse baita portfólio, esse disco aqui que vendeu que nem água, tá fazendo 30 anos, vocês têm que ganhar mais dinheiro com isso aqui. Vocês vão esperar ficar com 90 anos para fazer uma edição especial, sendo que vocês não conseguem nem subir no palco para tocar mais, tem que fazer um box e talvez alguém compra. Não, eu quero que todo mundo, até quem não gosta do U2, lembre daquele disco que gostou em 87 e vá lá assistir. Então, eles seguiram a receitinha de bolo todo mundo. A partir do momento que você entra essa engrenagem, cara, dançou. Você não tem mais voz. E acontece com todo mundo, e agora a gente viu o que tá acontecendo com o U2. Só faltava o U2 pra cair nisso, entendeu? Não, fa não falta mais ninguém, né? Das grandes bandas. Que nem eu comentei, o Metallica já caiu nessa há muito tempo. Que aquele negócio tem que fazer turnê de 3 anos seguido. Tipo assim, acabou o motivo, lança qualquer coisa. E esse novo disco do Metallica, com certeza o fã do Metallica vai poder falar melhor que eu. É realmente mais alguma coisa só porque os caras saem na rua tocar. Então é isso, é uma desculpa para ter mais 3 anos de turnê. E só. Isso aconteceu também com o Foo Fighters, né? Pode ver. Desde o Wasting Light, eles lançam coisas. Tá? Quantos discos lançaram depois? Eu não sei. Ah, mas sei lá, acho que o Concrete and Gold é muito bom isso aqui. Cara, e daí? Entendeu? Todo mundo vai lá pra escutar Times Like This, Best of You, essas músicas assim, e o Wasting Light, entendeu? Qualquer música do Wasting Light tá bom, entendeu? Então é isso. Então depois disso esquece. É que nem o próprio U2 mesmo. O fã genérico, que muitas vezes é aquele que tem dinheiro pra pagar pra estar tá lá na área VIP, ele é o primeiro que vai lá que só quer escutar Billie Holiday, entendeu? Por causa da geração nova, entendeu? É do How to Dismantle an Atomic Bomb pra trás, entendeu? E só.
Então, assim, negócios são negócios, né? Eu tinha até uma piada, eu lembro sempre do Tom Cavalcante quando ele imitava o Roberto Justus, aquele programa Aprendiz, né? Ele fala assim, business is business. E realmente, business is business. Só isso que eu tenho para te falar. Óbvio, né? Desejamos melhoras pro Larry. E aquele negócio esse ano, pelo visto, vai ser um ano bem mais ou menos pro YouTube. Vai ser um ano para esquecer. Como, tipo, como a carreira, né? Tipo assim, do mesmo jeito que eu vejo as pessoas mais velhas falando, por exemplo, do Red and Hun, de 89, que foi um álbum ruim por causa da sobreexposição do YouTube, do quanto eles foram gastando a fórmula deles, né, até o momento, e aquilo foi desgastando e subiu um pouco na cabeça também, a crítica não gostou muito das coisas, e aquele álbum foi, tipo assim, foi o prego no caixão. Que, tipo assim, como assim? Há 2 anos estava dando muito certo e agora, de repente, tudo tá desse jeito, entendeu? Tudo tá horrível. Porque, de repente, a mesma coisa de 2 anos atrás agora tá horrível, né? E aí gerou esse reinventar deles, apesar de que, eu sempre comento, né? Eu, como comecei a ouvir mesmo de fato e virar fã nos anos 2000, eu comecei a ouvir do que eles tinham lançado nos anos 2000 pra trás. E como já estava tudo consolidado, para mim não tem tanta diferença. Para mim, eu escuto todas as músicas se encaixando. Para mim, não tem era Aketung Baby, era Joshua Tree. Para mim, é tudo a mesma coisa. Entendeu? É lógico, com o tempo você amadurece, você começa a entender por que as coisas são do tal jeito, qual é a diferença de um pro outro, tudo bem. Mas, tipo assim, eu não me importo de falar assim, ah, não, essa música é de tal época, eu não gosto. Eu falo assim, tá, e daí? Né? Eu, tipo assim, eu gosto das coisas antigas, mas também as coisas evoluem, né? Nada é um. É, eu falo, nada é pra sempre, nada é talhar na pedra, né? Então, assim, inclusive essas coisas, né? Que, assim, essa coisa lúdica, que a gente ainda não perdeu com certos artistas, tipo, sei lá, pode ser ator, diretor de cinema, sei lá, a própria música mesmo, qualquer outro tipo de, sei lá, você vê muito isso com o pessoal de animes, essas coisas, ah, quando tal personagem acaba virando outra coisa, porque ele queria te mostrar uma lição, você, não, mas eu gostava de como ele era, não sei o quê, e vira aquele negócio, ah, sei lá, o Dragon Ball bom mesmo era aquele tal. Ah, você viu lá o milésimo episódio lá do Tralalá, não sei das quantas lá, que tem 1 trilhão de episódio? Ah, olha, você viu o que o fulano virou? Sempre tem isso. Então, assim, cabe a gente entender quem tá dirigindo aquilo quis fazer, né? E não é, tipo, não importa muito o que a gente acha, né? Fala assim, se você realmente não aguenta uma coisa dessa, escute os discos antigos. Se você tá aqui com a gente, vamos embora, né? Então, assim, o YouTube vai continuar ganhando dinheiro sem a gente, o YouTube vai continuar existindo sem a gente e toca o barco, né? Agora é lógico, né? A gente tem a opinião da gente, a gente que faz a coisa flopar ou não, total acordo nisso. Mas assim, nada que a gente fale vai mudar a situação. Eu até agora tava querendo ver lá quem que é esse baterista aí, porque eu particularmente não conheço mesmo. E assim, eu acho que vai ser um show como qualquer outro show do YouTube. Entendeu? Vai ser aquela peça de teatro, ainda mais que lá o Sphere estão prometendo lá um monte de projeção 4D, sei lá que diabo que é isso. Mas vamos ver, vamos conferir. Com certeza isso vai virar. Hoje em dia não tem mais DVD, né? Mas com certeza isso vai virar um vídeo lá pro site, lá pros membros do site do YouTube. Vai virar alguma coisa especial para passar na TV final de ano, como sempre. E toca o barco, né? 2024 tá aí, vamos ver qual é, né? Porque até lá vai ter dizem que vai ter um disco novo do YouTube, né? E eu sempre brinco, né? Falo assim, ah, em 2000, acho que foi 2021, 2022, não lembro. Eles começaram falando assim, estamos trabalhando em músicas novas. Aí eu brinquei e eu acho que eu vou acertar. Falo assim, então espera, 2026 sai alguma coisa. Se bobear vai ser isso. Então aí, bem, diz aí o que você acha e vamos nessa. E meu gato tá começando a chorar e eu vou lá ver o que tá acontecendo. Certo? Valeu, falou, até mais.